Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou ter um papinho sobre Resident Evil 4 Remake. O jogo saiu ontem, a gente está jogando no PC e eu quero dar aqui as minhas primeiras impressões sobre o jogo, beleza? E a gente vai falar um pouquinho também sobre a Branquitude que atacou novamente, The Branquitude Strikes Again, e dessa vez com muita força. Se inscreve no canal, é muito importante que você se inscreva aqui para que a gente continue crescendo e trazendo esse tipo de conteúdo crítico que você só vê aqui. Entra no nosso site aí, rbhistoria.net, caso você queira montar um pcismo. Segue lá no canal RB Computer, caso você goste de pcismo. Lembrando que tudo que tiver aí na descrição, se você comprar usando os links do canal, você vai estar ajudando o meu trabalho e da galera que trabalha comigo, beleza? Sem mais delongas, vambora lá! Bom, pessoal, Resident Evil 4, talvez aí o jogo mais aguardado desse ano, finalmente saiu. Eu recebi o jogo ontem, poucas horas antes do jogo liberar. Não estava muito certo a hora que o jogo ia liberar, né? Então algumas pessoas estavam falando que ia liberar 8 horas da noite, né? Outras pessoas estavam falando que o jogo ia ser liberado só meia-noite. E a Capcom entrou em contato comigo ontem e me mandou a chave ali, última hora, né? Eu recebi a chave, era mais ou menos meio-dia, e eu decidi não fazer nenhum vídeo introdutório, porque a gameplay seria basicamente a mesma coisa que a demo, né? E a nossa saga, que tá rolando aqui no canal do YouTube, se você perdeu ontem, entra aí no ao vivo, e também lá na Twitch, é do início, né? A gente pega ali do início, né? Pela primeira vez jogando, pra gente ter a experiência completa. Então, se eu tivesse feito ali a primeira gameplay, né, eu teria que jogar de novo mais uma vez lá na live para a série ficar completinha. Então, como o início do jogo é o início da demo, ali acho que a galera não ia aguentar e tal. Então, acabei não soltando o vídeo de a primeira gameplay aqui no canal, né? Vai ficar tudo na live, tudo guardado aqui. Bom, eu esperava que desse mais pessoas na live ontem, né? Quando foi o Resident Evil Village, quando o Resident Evil Village saiu, a gente fez quase 3 mil pessoas ao vivo na Twitch e também no YouTube não teve, né? E ontem deu 500 pessoas no máximo no YouTube, 400 no máximo na Twitch, pouca gente. Eu sei que o meu público é o público mais chato que tem, é a galera que realmente quer comprar o jogo, quer jogar. E diferente do público dos outros aí, que os caras querem ver, não vão comprar, vai ver o jogo completo e tal. Então, como a Branquitude atacou, né, mais uma vez, os caras estão com o jogo completo desde que saiu a demo, né? Saiu a demo, né, você pôde jogar a demo, os caras estavam com o jogo completo e fingindo ali que não sabiam de nada, né? Isso daí para mim é uma atitude bem cretina, né, mas cada um tem o streamer e o youtuber que merece. Então, a galera já tava aí com 90, 100 horas de jogo, já estoporou o jogo de todas as formas, né? Assim como os caras estoporaram o Resident Evil 4 original, os caras fizeram a mesma coisa com o remake. A diferença é que você não podia jogar, só eles. A gente vai falar sobre isso. Bom, eu comecei a jogar e o que eu posso dizer sobre as minhas primeiras impressões do Resident Evil 4 Remake é que me parece, né? Eu lembro muito pouco, como eu falei nos outros vídeos. Eu lembro muito pouco do Resident Evil 4, porque eu só joguei uma vez, zerei e nunca mais joguei. Nunca mais, né? Resident Evil 3, joguei uma vez, zerei, nunca mais joguei. Resident Evil 2, joguei e zerei algumas vezes. Resident Evil 1, zerei várias vezes. E o 5, joguei uma vez, zerei uma vez. 6, zerei, joguei uma vez, zerei uma vez. O 4, foi há muito tempo, acho que quando saiu um PC lá em 2006, 2007, alguma coisa assim. E eu lembro pouquíssimo assim, o jogo tá muito parecido, né? Parece que são os mesmos corredores, os mesmos locais, iguaizinhos assim, com as melhorias gráficas e as melhorias de mecânica que os caras vêm melhorando, né? Desde o Resident Evil 2 Remake. Então, graficamente o jogo tá espetacular. Os movimentos do personagem estão perfeitos, na minha opinião. O sistema de tiro de balística tá muito bom,
né? O desmembramento tá maneiro. Só que tem aquele problema de eles mantiveram ali muita coisa arcade do jogo. Como, por exemplo, dá o um tiro na cabeça, corre e dá o um chute. Né? Isso aí continua ali no jogo. O jogo ser muito parecido com o original, tipo, os cenários iguais, os caras não mudaram muita coisa assim do cenário, a mesma estrutura do cenário. Eu não gostei disso, né? Eu acho que quando você tem a oportunidade de fazer de novo, tudo bem que tá melhor, graficamente melhor, mas daria pra você implementar ali, encorpar o jogo, principalmente, né? Principalmente você encorpar a história. A minha maior crítica em relação ao Resident Evil 4 Remake, agora, pelo que eu joguei 3 horas de jogo, né? Eu vi ali uns 3 minutos ali do Cross falando sobre o Resident Evil 5 lá no Resident Evil 4 lá no Flow Games. E ele falou que o jogo mantinha aquela atmosfera sombria e tal, que é um jogo de ação, mas que é muito sombrio. E eu sinceramente não tô achando isso, não. Eu tô achando o jogo bem arcade, não é pra te dar medo, não é um survivor, na minha opinião, é mais um jogo de ação ali com elementos de survivor, porque o nome do jogo é Resident Evil. O fato deles terem mantido também aquele mercador idiota, chato, sem graça, né, pra poder... Pra YouTube de 35 anos, 40 anos, ficar falando, ai, mas a nostalgia do mercador é incrível. Aquilo ali pra mim quebra, cara, muito a imersão do jogo. Né? Teve uma hora lá que eu falei assim, caralho, agora o jogo vai ficar sombrio, né? Porque a gente joga, pô, prestando atenção, pelo menos eu jogo assim, né? Não saio correndo igual um tarado maníaco. Porque os caras tiveram um trabalho, porra, gigantesco pra fazer o cenário tudo bonitinho. Então, porra, é roleplay, mano, como diz o Mu, né? Eu vou andando ali, vendo o cenário, vendo os detalhes e tal, como se eu fosse o personagem ali com medo da situação. E aí, porra, teve uma hora lá que, pô, chegou uma casa assim, eu falei, pô, agora vai. Agora vai. Pô, quando eu saio da casa, tá o cara, welcome, stranger. Porra, cara, meu Deus do céu. Aí você tá lá, o jogo tem munição pra caralho, o jogo tá muito fácil, eu iniciei o jogo no normal, por quê? Todas as vezes que eu joguei, tirando The Last of Us, né? Todos os jogos que eu jogo no difícil, no canal, eu me fodo. Porque nunca são os inimigos que ficam mais inteligentes. É sempre você ter que dar mais tiro e você tem menos bala. É só isso. Os inimigos ficam imortais e você tem menos bala. Eu acho isso completamente estúpido. Né? Mas agora no Resident Evil, eu achei o jogo fácil. Né? Eu morri ali no Cobrão do Mar, né? Uma vez ali porque o bicho me matou. E também morri quando caí da ponte lá, né? A ponte abriu ali, uma hora ali eu caí, morri essas duas vezes. O jogo tá fácil, né? Tem munição pra você comprar, pra você... Eu acho que pra você comprar, não sei, nem vi se tem munição pra comprar, porque eu não comprei praticamente nada no mercador ali, só melhorei minha arma. Você chega no mercado, tem arma pra caralho pra tu comprar. Se tu quiser ali, tu compra arma, compra sniper, compra mira. Tem promoção, compra o sniper, compra a carabina, ganha mira. Cara, olha, se eles tivessem colocado o mercador, vamos lá, olha só. Como o Baltar faria um remake? Tem que ter o mercador, porque senão o youtuber de 45 anos vai ficar chorando porque não teve mercador. Bota um personagem como se fosse o Luiz de Camões lá, que tá no jogo. Porra, cria uma situação pra aparecer o mercador, né? Cria uma situação, chega uma hora lá que você encontra o cara em algum lugar, aí o cara, porra, você tem alguma coisa pra me dar aí? Aí o cara vai lá e troca com você por uma arma. Isso acaba tirando aquela coisa que tinha no Resident Evil antigo, no 1, no 2, de você poder fazer upgrade na tua arma achando determinada peça que tá escondida no meio do jogo, no cenário. Era muito legal no Resident Evil 2 quando você melhorava a shotgun, né? Tu pegava uma parada lá e combinava com a shotgun. Agora tu vai lá no mercador, compra lá um negócio, cara. Porra, cara. Caralho. Pô, eu aceito o corvo, tudo bem, dá o tiro no corvo, cai a pólvora, cai o dinheiro. É idiota, mas se não botar, nego chora.
Mas caralho, o mercador ele acaba com toda a imersão do jogo, transforma o jogo num arcade bizarro, até aquela porra de tiro ao alvo lá. Tu chega num lugarzinho lá, tá o mercador, aí você pega um elevador, aí tu vai lá pro negócio de tiro, ó. Pô, parece que você tá num reality show do mercador. Caralho, extremamente idiota. E tipo assim, eu acho que a Capcom se importar com o que os fãs do jogo querem, ok, né? A Capcom tem, eu acho que o fã do jogo tem que se fuder. Eu acho que o jogo tem que ser o melhor possível e cada coisa na sua devida época. O primeiro jogo é do início do século. Então tinha um monte de coisa idiota ali que quando você era criança você não percebia que era idiota. E porra, você quer ter exatamente a mesma experiência com outros gráficos? Tem gente que fala isso. Não, eu quero a mesma coisa. Eu quero reviver aquilo lá por causa da nostalgia. Mas cara, você não poderia melhorar o jogo, tirar algumas coisas e implementar para que o jogo ficasse com uma história mais profunda, o jogo ficasse mais denso? Não, não, Baltar. Não, eu quero ter a mesma experiência. Beleza, cara, por que você não joga o outro? Não, não, não. Eu quero jogar esse. Caralho, mas esse não poderia ser. Os caras não poderiam ter colocado. Tem acho que três inimigos ou quatro inimigos. Ganados, né? Zumbizinho ali ganado. Três tipos. A velha. Porra, tem aquela velha que nós. A velha, cara, tinha que ser assim. Você entrou na casa, tem a velha lá com a sopa. Aí a velha te ataca, tu mata a velha. O resto tinha que aparecer umas velhas assim, mas a velha correr, chamar os outros caras. Sei lá, maluco, mas é cheio de velha. Você fica o tempo inteiro matando velha no jogo. Velha. Né? Os bonequinhos do jogo, os inimigos, parece que eles estão bugados, que eles ficam. Tu puedes correr, mas não puedes esconder. Aí o outro vai, puedes correr, mas não puedes correr. Fica todo mundo falando a mesma coisa. Né? Aí a galera que joga, caralho, mas porra, a nostalgia, a nostalgia. Porra, tá idiota, cara. Caralho, você tem a possibilidade de consertar, melhorar. Porra, o que que faltou? Faltou memória, cara? Pra fazer 10 tipos de ganado diferente? Foi isso que faltou? Não é possível. Não é possível que em 2023 os caras não conseguiram botar 10 tipos de boneco diferente ali. 10 tipos de boneco. Por isso que eu preferia até que fosse zumbi, porque o zumbi, tu, ele é todo fudido lá, tu cheio de roupa rasgada, o cara tu nem percebe. Mas a porra da velha tá o tempo inteiro ali. Cara, isso daí pra mim é terrível, né? Então, o jogo manteve a mesma estrutura do Resident Evil 4, original. Só que aquilo que o Resident Evil 4 tinha de diferencial na época do lançamento, que foi o que introduziu uma nova câmera, que até hoje é copiada por todos os jogos em terceira pessoa que se levem a sério, né? Um novo sistema de tiro, né? Graficamente era um jogo muito bonito. Hoje em dia, o que daquele Resident Evil impressiona a gente? Só os gráficos, né? E os detalhes que os caras colocaram no personagem. O Leon tá muito bem feito, os outros personagens que aparecem estão muito bem feito, o gráfico tá muito bonito. Só isso. Só isso, porque todas as outras coisas que eram idiotas no jogo ainda estão lá, né? Todos os elementos arcade do jogo que, porra, você atira no cara e fica aquela porrinha brilhando que não tem nada a ver com o cenário, porra, de japonês mesmo, né? Poderia atirar no cara, fica um negocinho no chão ali, né? Cai o dinheiro do cara, tem que ter o mercador, né? Cai o dinheiro do cara, mas não precisava ficar daquele jeito, cara. Aquela porra vermelha, arcade, terrível, que não tem nada a ver. Pô, tipo assim. É a parada que parece realidade aumentada, tá ligado? Então, na minha opinião, não ficou legal. Os caras tiveram a oportunidade de consertar muita coisa. Tiveram a oportunidade de trazer uma atmosfera muito mais densa pro jogo. Incrementar a história do jogo, que é sem pé nem cabeça. Né? A história do jogo é sem pé nem cabeça. Aprofundar os personagens e não. O jogo se manteve ali
basicamente, pelo menos até agora, as 3 horas que a gente jogou ali, basicamente igual o Resident Evil. Baltar, vale a pena? Vale. Vale. O que que a gente tem para jogar hoje em dia, né? Dead Space foi espetacular, mas os caras fizeram a mesma coisa, né? A EA pegou o Dead Space, melhorou os gráficos, ele melhorou um pouquinho o sistema de tiro, melhorou a jogabilidade, lançou o mesmo jogo. Exatamente o mesmo jogo. O Dead Space é um jogo muito grande, né? Mas os caras poderiam ter melhorado muita coisa. É aquela parada, né? Os caras gastam dinheiro para fazer isso, é óbvio, gastam muito dinheiro para remontar todo o cenário do jogo, mas muitas coisas já estão feitas, a história do jogo já tá feita, né? Os diálogos já estão ali mais ou menos trabalhados e tal. Então, você tem a oportunidade sempre, sempre de trazer, principalmente, mais conteúdo, sem que seja algo forçado. Porra, você tá ali, você tem que salvar a filha do fucking presidente. Você tem que salvar a filha do presidente. No meio da porra, tem lá, porra, destrua os símbolos azuis. Porra, cara. Aí você fica ali, procurando. Ah, pra você, pra quê? Pra você ganhar moedinha, pra você trocar com o mercador. Porra. Você não podia, no meio da porra, assim, sei lá, encontrar um folheto que dissesse assim, porra, antes de eu sair, fugir de casa, eu deixei não sei aonde a minha espingarda, que não sei o que, se você for por aqui, você vai encontrar. Caralho, isso é você trazer conteúdo novo, né? Pô, pra você pegar o negócio, os caras simplesmente simplificaram. Aí o mercador fica ali, um cara temporal no meio do jogo. Ah, Baltar, você quer realidade em tudo? Cara, não, eu só não quero idiotice, cara. Só não quero idiotice. A parada ficou boba. Você, porra, o jogo tá ali na maior tensão. Aí você, porra, tá lá dentro da casa, o caralho, com a arma. E você sai da porra, até o cara lá. Welcome, stranger! Porra! Caralho, tô errado, cara. Tô errado. Porra, não. Cara, não dá, não dá. Então daria pros caras fazerem 1 milhão de coisas ali pra implementar no jogo. Então, o Resident Evil, ele vale a pena? Vale. Porque hoje em dia a gente tem muito pouco jogo no estilo. A gente tem que agradecer com as mãos pro céu do Leon não ter o cabelo rosa, né? E de não terem mudado o sexo ou a cor da Ashley, né? A gente tem que agradecer isso aí. Porra, valeu, cara. Deixa o boneco do jeito que tá, do jeito que era. Agradece. Só que se você pede melhorias no jogo, a própria fanbase do jogo fica com raiva. Eu falei a mesma coisa do Demon Souls, que os caras só deram uma garibada gráfica ali na Bluepoint, né? E soltaram o mesmo jogo. Ah, mas o jogo não era da Bluepoint. Cara, beleza, ok. Mas se os caras estão refazendo o jogo, por que não colocaram coisa nova no jogo? Tem 3 lugares lá quebrados no jogo que você não pode entrar. Porra, botava uma porra só. Caralho, não é possível. E você reclama disso, as pessoas falam assim, não, Baltar, deixa do jeito que tá. Assim tá bom. Pô, você não queria mais conteúdo? Não. Você não queria mais armadura, mais... Não. Quero exatamente as mesmas, a mesma coisa. Do jeito que tá, não mexa, Baltar, no meu joguinho. Então, cara, é difícil. É difícil. O jogo, ok, né? Tá maneiro, tá bonito pra caralho, você vai se divertir, se você é fã, você vai achar espetacular, mas não adianta que ninguém me convence de que poderia ter sido, mais uma vez, infinitamente melhor. Infinitamente melhor. Como? Me contrata, Capcom. Me contrata que eu vou fazer o Resident Evil, vocês vão ficar de queixo caído. Mas eu não vou ser contratado pela Capcom, jamais. Mais fácil de contratar em o Max, né? E falando em Max, a Branquitude atacou novamente, né? E dessa vez, cara, os caras atacaram com artilharia pesada. E, cara, é muito escroto, assim, quando as pessoas entram na live e falam assim, pô, por que que esse cara tá jogando? Os caras não conhecem o canal, mas por que que esse cara tá jogando? E eu penso assim, caralho, realmente, por que que eu tô jogando, cara? Nem pagar o jogo eu paguei.
nem pagar a porra do jogo. Quem é você? Porra, eu sou só um cara que tem acesso ao game. E quem tem acesso ao game, cara? Gente que tem mais de 100 mil inscritos, 200 mil inscritos? Não. A galera que tem conhecimento, a galera da amizade. Essa galera tem acesso ao jogo e tem acesso ao jogo antecipado desde a época que saiu a demo. Quando o jogo saiu, quando caiu o embargo de você soltar a gameplay do jogo, ontem a Branquitude, filha, em peso, os caras, porra, um solta a primeira hora, o outro solta o final, o outro solta o jogo inteiro. Caralho, eu não consigo entender como isso pode ser uma coisa boa para a empresa. E eu não consigo entender também a cabeça das pessoas que pretendem jogar o jogo. Quando? Pô, não sei quando eu vou jogar, Baltar. Um dia eu vou jogar. Não tenho dinheiro agora. Não tenho PlayStation, não tenho PC. Um dia eu vou jogar. Ok. Você entra ali e vê o início do jogo. Vê a demo. Caralho, eu não consigo entender o cara que assiste uma gameplay do jogo completo. Eu não consigo entender isso. Ah, Baltar, você não tem que entender porra nenhuma. Você tem que aceitar. O jogo tá lá e assiste quem quer. Ok, beleza. Mas por que que os caras têm o direito de fazer isso, porra, antes do lançamento? Antes do lançamento. Me diz uma coisa, mais uma vez. Ah, Baltar, isso aí é livre mercado. Olha só, cara. Como é que você... Eu não tô falando nem de mim, porque eu já desisti disso há muito tempo, né? Isso aqui é briga perdida. Perdida, perdida. O máximo que a gente poderia contar é com a consciência dos caras que não tem o menor escrúpulo. Os caras querem... Foda-se, estão prejudicando a gameplay. Já teve um monte de spoiler do jogo. Tudo bem que a galera já conhece a história. Mas de como é o personagem, personagens e tal que eu não tinha visto. Já botaram na thumb e tal. Como é que o cara... O cara que é fã do Resident Evil, vamos supor assim, pô, o cara é fã pra caralho, mais uma vez, a mesma história, bota ser chato pra caralho, sua, cara, o cara é fã do Resident Evil, mais fã, o cara ficou puto que o Mago David Jones errou os tiros, tutorial de zumbi, o cara joga Resident Evil desde criança, o cara fala, caralho, agora, pô, tem uma chance aqui de eu mostrar tudo que eu conheço sobre o Resident Evil, ninguém vai ver teu vídeo, cara, porque o vídeo do Max já tá... preparado ali, desde que caiu o embargo, para ficar em alta em primeiro lugar. Você não tem a menor chance. São os caras que são escolhidos ali, todos eles, né? É porque tem muita gente também que recebe o jogo, nem canal tem. Né? São os caras ali que são escolhidos para o vídeo bombar, e não há o que você possa fazer. Né? O cara bota a história do jogo completo, o cara já gravou a série, os caras jogaram... Cara, olha só... Eu joguei a demo desse jogo porque eu achei o início do jogo espetacular. Achei o início do jogo ficou espetacular. Esperava que o jogo fosse manter aquela pegada ali, mas o jogo é tiro, porrada e bomba. Igual o outro. Tiro, modo mercenários com história. Né? Mais ou menos isso daí. Então eu joguei aquela demo ali, fiz teste. Joguei. Teve horas que eu peguei o jogo assim e falei, pô, quero jogar, quero olhar o cenário. Pegava aqui, entrava no jogo... Botei no monitor Ultra, botei no monitor 4K, botei na televisão OLED, botei no Series X, joguei porque eu achei o início do jogo espetacular. Aí quando eu fui ver lá, eu tava com acho que 8 horas, 6 horas de jogo, uma coisa assim. Cara, por quê? Porque eu gostei pra caralho. Os caras estavam com 100 horas, 90 horas. Os caras zeraram o jogo várias vezes. Caralho, maluco. Sei lá, cara. Eu acho isso bizarro. Porque, porra, quem paga a porra do jogo não tem direito de jogar. Quem paga a porra do jogo não tem direito de jogar. Pelo menos deixa o cara competir. Fala assim, ó, se você quiser receber o Resident Evil antecipado, você vai pagar mais caro. Você é streamer, você é criador de conteúdo, você vai pagar mais caro pra você ter acesso antecipado ao jogo. O cara decide se ele vai querer pagar ou não. Mas os caras pagam o jogo caro pra caralho, R$250, sei lá, R$300 no PlayStation, e o cara não pode jogar. A única coisa que o cara tem direito é de ver o Mago e aquele urso branco lá no Flow Games jogando, pra dizer pra ele se o jogo é bom. Fala assim, beleza, não quero saber de vocês, cara, eu comprei. Né? Apareceu um monte de gente na live ontem. Caralho, eu comprei o jogo.
O jogo não tá liberado, como é que esse cara tá jogando? Porra, cara, eu sei que é chato pra caralho, eu tô ficando chato com essa porra já. Mas porra, cara. Caralho. Ó, não, não, Baltar, eu tô feliz. Tô feliz de ver os caras jogando. Porra, vai tomar no cu, cara. Tu pagou o jogo, porra. Pagou caro pra caralho. Pagou barato não, cara. Não pagou barato não. Por que que os caras já podem jogar o jogo e você não pode? Cara, pra mim, IGN, Combo Infinito, essas porra aí, DN, essa merda aí. Os caras vão fazer a análise do jogo e vão soltar ali um review. Ok. Ok. Agora o cara botar a série do jogo, o jogo completo, antes do jogo sair. Porra, não, cara. Isso aí nunca vai entrar na minha cabeça. Nunca. Nunca. É um jogo de história. É o que eu falei aqui em outro vídeo. É a mesma coisa que saiu um filme. Eu vou pegar o filme, vou botar na internet e vou ficar assistindo aqui. Que é isso, cara? É pirataria? Não, pô. Isso aí é o React. Isso aí sou eu assistindo, não é o filme. Isso aí sou eu assistindo o filme. É conteúdo. É conteúdo. Então, hoje em dia eu não consigo mais jogar o jogo sem estar jogando com a galera. Mas todo mundo me passa. Todo mundo que comprou o jogo me passa. Isso aí é certo. Por quê? Porque a gente não é tarado. A gente quer esperar aproveitar o máximo do jogo. A gente vai jogar com calma. E não me interessa ser o primeiro do mundo a zerar, se fazer 1.000 horas, fazer 1.000 G, fazer. Pegar todos os negocinhos azul do jogo. Eu só quero aproveitar o jogo. Só isso. E eu sei que o meu público quer aproveitar também. E isso me fode, porque ninguém assiste a minha live. Porque a dos outros, todo mundo assiste. Inclusive o meu público. Assiste a live dos outros caras. Não, Baltar. Não vou assistir o Baltar, não, senão o Baltar fica puto comigo. Flusão campeão, né? Em cima do Flamengo. Esse é o Fla-Flu normal. O Baltar vai ficar puto comigo. Caralho, vai me dar ban. Olha, cara, Resident Evil, se você gosta, compre. Se você é fã, compre. Se você jogou todos, igual o Mago David Jones, zerou todos, compre. Porque você vai gostar. O jogo tá muito bom. Mas, eu faria melhor. Um grande abraço a todos, é nós, tamo junto e até a próxima. Fui.